A minha primeira vez, ela foi muito confusa, porque foi de camisinha. Poucas pessoas falam disso, né? Que a gente vê sempre nas campanhas contra a favor do jovem, vamos cuidar da AIDS e tal. Ninguém fala que camisinha é uma bosta, porque é uma bosta. Mas tem que usar, óbvio que tem que usar. E eu sentia que eu não estava transando com ela, e sim que eu estava transando com a camisinha. Porque é muito complicado sua primeira vez ser de camisinha. Porque você não costuma se masturbar de camisinha. Então é uma sensação muito diferente. Eu sentia que eu tava comendo borracha, era isso que eu sentia. E eu tinha uma coisa muito louca, eu não sabia, durante a adolescência, eu não sabia se eu tinha gozado ou não. Porque a camisinha, confusa. E 9 meses depois da nossa transa, ela teve um filho, loiro. Ela tinha um namorado loiro, que aliás levou um chifre naquele momento, ou seja, um filho não era meu. Graças a Deus, o filho era dele, eu acho.